Já sabe, deixa o like, compartilha e divulga o vídeo, aquele vídeo rápido, pra vocês aproveitarem no seu sábado. Até mais. Daqui a pouco tem outro mini vídeo. Nós somos o Sugoi Ranger. É bom você se render, viu, criatura? Vocês estão bem? Tipo, rolou uma explosão atrás de vocês. É sério? Vocês não perceberam nada demais? Estranho, tô sentindo uma brisa aqui atrás.